Matoso, eu estou notando que dia a dia a nossa banda está diminuindo. O que é que está acontecendo, hein? Ué, ninguém mais quer tocar na banda, sapato. Como? A nossa banda, a nossa lira, a nossa corporação musical sempre foi o nosso orgulho. Todas as mulheres daqui, desta vila e de outras vilas gostariam de tocar nessa banda. Eu sei, mas só se o senhor fizer uma campanha de purificação, porque a pureza está dura. Ainda tem muita gente boa por aí. Tem. Tem gente boa, mas boa que nem seu vigário quer, não tem, porque ele quer boa demais. Aí, que quer que eu fale mesmo rasgado, português claro mesmo? Se o senhor não mudar o regime, vai acabar a banda mesmo. Onde é que eu vou buscar tanta velha virgem? Tá, eu vou pensar, eu vou pensar. Não, é pra pensar mesmo. Seu padre, ah, seu padre, como tá boa essa banda. E vai ficar muito melhor. Ah, seu padre, eu sou apaixonada por música. Aliás, toda a minha família. Eu tenho um irmão que é louco por trombone. E meu pai, seu padre, meu pai é roxo por baixo. É, eu conheço bem a família, grandes músicos. Ah, seu padre, eu ainda não hei de morrer sem entrar nessa banda. O que é que o senhor acha, hein, seu padre? Depois conversamos. Seu gostoso! Seu gostoso! Você está gritando gostoso no meio da rua. Uai, não é seu nome? Meu nome é Ananias. Tá bom, seu Ananias. Mas o que eu quero é tocar na banda. Ah, meu Deus. Mas eu já falei uma porção de vez pra senhora que o seu padre só aceita pra tocar na banda mulher que for pura, mulher sem pecado. Mas eu sou pura. Esse negócio é lá, compadre. Você vai lá, conversa com ele, conta seus pecados, confessa. Mas eu não tenho pecado. Mas faz de conta que tem. Vai lá, confessa, conta os pecados. Se ele achar que a senhora pode tocar na banda, a senhora toca. Se achar que não pode, não toca. O negócio não é comigo. Eu já tô cansada de ir lá pro padre e falar pra ele que eu sou uma mulher pura, que eu não tenho pecado. Esse negócio de pura, isso não é comigo. Eu acho até besteira o vigário tá com esse negócio de véia pura, porque essa banda vai acabar. Onde é que vai arrumar tanta véia pura desse jeito? É o melhor a senhora falar com o padre, né, viu? Até logo. Até logo. Vamos pra cima, pai. Isto é um assalto, estou afim de uma grana. Se não me der, pode rezar uma missa pra sua alma. Meu filho, essa é a casa de Deus? Corta essa, eu também sou filho de Deus. Portanto, o que é do meu pai é meu. Vamos, dinheiro. Não faça isso, meu filho. Milagre, gostoso, milagre. Santo Antônio desceu do altar e salvou o dinheiro da igreja. Ah, vai conversar fiado pra lá. Ou o senhor bebeu ou tá ruim da cabeça. Tá maluco. Um ladrão queria roubar o que é dos pobres. Santo Antônio pegou a caixa de esmolas e saiu correndo. É um milagre. Ah, seu padre. Vai ver que era outro ladrão disfarçado de santo. Porque eles fazem assim mesmo. Um fica pra fora e o outro fica pra dentro. Será? Oh. Eu não pensei nisso. Vamos lá. Eu tô desarmado, né? Vem comigo.
Você vai ver como eu tinha razão. Olha lá. Olha o santo lá, seu padre. Que é isso? Ah, eu tô falando, o senhor não tá com a cabeça boa. Eu me conformo com tudo. Passo necessidades, sofro. Agora, tem uma coisa que deixa eu muito satisfeito. É não ter perdido a fé. É, mas a gente tem fé há muito tempo e continua sofrendo. Mas ninguém veio no mundo só pra gozar. Veio pra sofrer também. Você quer ver a única coisa que me deixa triste mesmo, de verdade? É ver nosso filho numa cadeira de roda sem poder andar. O doutor disse que a operação é cara, mas garantiu que ele vai andar de novo e vai ficar bom. Ele garantiu, mas o diabo que o dinheiro tá difícil pra juntar. Mas é como eu já falei pra você, eu ainda não perdi a fé. Eu tenho economizado o mais que posso, mas se Deus quiser ele vai se operar logo. Nós podíamos ter juntado muito mais. Mas você sabe, eu tenho um apetite desgraçado. E eu dificulto para você guardar. Porque se você guarda, eu não como. E se eu comer, você não guarda. Mas, sei lá, seja o que Deus quiser, né? Vamos esperar. Oba! Chegou o maestro da banda. Eu não quero deboche comigo, hein? O senhor é o dono da banda? Eu não sou dono de banda nenhuma, menino. O dono da banda é o padre. Não, seu gostoso. Não é deboche, não. Por que que vocês, em vez de estar enchendo o caco de pinga e torrando a paciência dos outros, não vão trabalhar? Trabalhar em quê? Não tem serviço nessa terra? Também você só quer moleza, porque não pega na enxada. Seu Geroncio tem milho que não acaba mais pra limpar. Eu trabalhar pro seu Geroncio? Ficou louco? Se não trabalhar pro Geroncio, vai trabalhar pra quem? Aqui o porto de areia é dele, a fazenda é dele, a olaria é dele, a mata que estão derrubando é dele, o hotel é dele, vai trabalhar pra quem? É, mas eu não sou dele não. Mas também, por que que ele quer o seu? Você não é mulher? Mas que nós estávamos conversando em outras coisas. O seu Geroncio é ruim trabalhar para ele, porque vocês veem. A carne está cara. O querosene está caro, né? Todo gênero alimentício está caro. E o que nós recebemos dele, não dá nem para tapar a boca dos filhos. Desse jeito não dá para viver. É que vocês só ficam aqui nesse fim de mundo. Eu já comprei até um carro. Você ganhou muito dinheiro de repente, não pode ser coisa honesta, não. Aí tem embrulhado, hein? Eu tô catando lixo pra vender. Aqui, moço. Eu posso ser caipira, analfabeto, despreparado, mas trouxa não sou, não. Que negócio é esse de catar lixo pra vender? Tem gente que compra. É só juntar papel, ferro velho, lata, garrafa vazia. Compra mesmo. Eu já vi todo mundo comprar garrafa cheia. Agora, comprar garrafa vazia, isso eu nunca vi. Compra vazia pra tornar a encher. Mas mudando de assunto, você tem que ir lá pro lixão. Sua vida vai melhorar. Não é? A minha melhorou. Eu não sei, eu vou conversar lá com o seu Geroncio. Se ele não resolver o assunto, eu vou catar a família e vou pro lixão fazer o quê? É de manhã, vou trabalhar.